25 anos atrás, me decidi ao lado de Jesus. E a minha vida nunca mais foi a mesma. De Maria Cristina Mel, Ele me tornou em Cristina Mel. Grandes coisas fez o Senhor por nós e por isso estamos alegres. Boa noite! 15 anos de ministério para honra, glória, louvor do único digno, o Rei Jesus! Dizer não ao inimigo e na palavra vou viver. Tá decidido, perfeição é dom divino. Eu sozinha não consigo, vou segurar a mão de Deus. Muitas coisas que já confessei, jurei que acreditei, mas na verdade não me transformei, eu só me enganei. Esse jeito falso de viver e de Deus me esconder não consegue mais satisfazer. Tá na hora de eu crescer. Tá decidido, vou ter Cristo como amigo. Dizer não ao inimigo e na palavra vou viver. Tá decidido, perfeição é tão divino. Eu sozinha não consigo segurar a mão. Ser a melhor e aos outros desprezar. Se tudo Deus que é Senhor foi quem me ofertou. Quando o mundo vê você mudar, elogios não dará. Mas só com Cristo deve se importar e como filho se tornar. Tá decidido, vou ter Cristo como amigo. Dizer não ao inimigo e na palavra vou vir. Thanks.